Olá pessoal, como eu havia dito, então, nós estamos aqui com o Paulo, que é assessor de investimentos da XP, e o Paulo vai nos explicar esse emaranhado de, de investimentos que existe hoje, como que funciona, para facilitar a vida de todos nós e também para nós conhecermos né, como que funciona isso daí, ok? Paulo, primeiramente, muito obrigado por ter vindo aí para a gente bater um papo para eu... falar desse mundo aí de investimento. Eu que agradeço o convite, né? A disponibilidade da gente estar tá aqui, tendo essa conversa, né? Para apresentar um pouco mais o mundo dos investimentos para as pessoas, né? Que é muita gente acha que é um bicho de sete cabeças e não é. É de onze. Então... <laughs> é é mais, mais ou menos. Mas a, a coisa acaba sendo mais simples Como você do que começou eu esperava nessa né? área, Paulo. Eu, eu trabalho na área financeira desde 2014, né? Então, eu, eu venho do banco do Bradesco. Trabalhei cinco anos no, no Bradesco. E dentro do banco, é, existe algumas certificações, né? Que para você acabar se especializando mais na área financeira, que são as certificações da Ambima. Com isso, eu procurei me especializar, tirei a certificação da CPA 20, né? E, e aí fui procurar saber mais sobre esse mundo. E aí descobri a certificação da, da Ancor que é para a gente ao tom de investimento, que é o que me credencia atual hoje como assessor de investimentos, né? e, e através dessa certificação que eu acabei vindo a conhecer o modelo de trabalho da XP, é, o trabalho do assessor de investimentos. E aí foi assim que eu, que eu comecei a, a me especializar mais no, nesse mercado, né? Então assim eu tenho Desde 2014 eu tenho cinco anos no Bradesco e agora mais mais três três anos no, na XP Investimentos, né? Dos cinco anos que eu fiquei no Bradesco, três foram voltados ao, ao segmento de investimentos, segmento de clientes alta renda, né? E então já são seis anos nesse nesse com foco nesse tipo e, de trabalho. E, e, e sendo prático assim, por exemplo, o Adriel ele tem 100 mil reais. Sim. Ele pega, ele procura você lá, fala, Paulo, eu quero fazer investimento, não sei o que, que é isso, não sei como que funciona e eu, como que eu posso fazer com esses 100 mil aqui? O primeiro, o primeiro passo é, é a gente fazer um, descobrir o perfil de investidor de cada pessoa. Né? Que não, muita gente pergunta ah, qual que é o melhor investimento? Não existe um melhor investimento, porque o melhor investimento para uma pessoa pode ser pra, pode não ser para outra. Então, a gente tem que, primeiro de tudo, é analisar o perfil do cliente, né? Analisar o perfil da pessoa. E aí, dentro disso, a gente vai fazer uma diversificação na carteira, né? Com que se encaixe melhor ao perfil daquela pessoa. Se a pessoa é mais conservadora, tem que ser produtos de renda fixa. Se a pessoa é moderada, a gente coloca alguma coisa relacionada a multimercado, é, um pouquinho atrelada ações. E se a pessoa tem um perfil mais agressivo, aí a gente pode diversificar mais a carteira com produtos de renda variável. E, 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 e o que, que, que é o cliente moderado e o agressivo? O agressivo é aquele cliente que tem apetite a risco, né? Ah. Que aceita correr risco, que, que entende que o mercado tem volatilidades, por isso que é o, o perfil mais adequado para renda variável, né? que aí engloba diversas coisas, ações, mercado futuro, mercado de opções. Então esse é o cliente agressivo. O cliente moderado é aquele que aceita correr um pouco mais de risco, porém nem tanto assim. Então aí tem que já partir um pouco para a renda fixa, mesclando com um pouco da parte da renda variável, né? Com fundos multimercado até fundos de ações, então aí vai dependendo do e tem o conservador e o conservador é aquele que não aceita corre risco é, é o que a gente fala assim a primeira pergunta que a gente faz é para o conservador você aceitaria colocar 100 mil hoje e amanhã ter 99.900 e então aí vai vai do perfil de cada cliente se, a, se ele falar que não ele é ele não aceita risco então ele tem que ser um cliente mais conservador e aí a gente vai trabalhando a carteira do cliente conforme o perfil dele, né? É, uma, é um atendimento mais personalizado que a gente fala. Sei. Né? Tem, que ser, tem que ser personalizado conforme o perfil do cliente daí. E esse, por exemplo, esse por exemplo esse 100 mil do Adriel, você pode dividir ele em, em conservador, em moderado? É, não. não. Aí o conservador, moderado e agressivo é o perfil do cliente. Sei. Se ele for conservador, é, a gente vai ofertar produtos conservadores para aquele cliente. Se ele for moderado, a gente pode ofertar ah, produtos entendi. mais moderados. Então vai, a carteira vai ser baseada conforme esse perfil. E aí dentro desse perfil tem diversos tipos de produtos? Né? É, vamos, por exemplo, no cliente conservador, dentro do renda fixa, que é a carteira conservadora, tem diversos tipos de produtos. Tem o, o CDB, que são os Certificados de Depósito Bancário, que é como se você tivesse emprestando um recurso para o banco e o banco vai te pagar uma taxa é, é, dentro disso, né? Tem os títulos públicos, né? Que são, acho que, os mais conhecidos, é, que é você tá emprestando um dinheiro para o governo e o governo vai te pagar uma taxa com, é, conforme o prazo que você ficar. Então... Tem diversos produtos dentro de cada classe de investimentos, né? Para cada perfil. Então, o conservador normalmente o conservador ele tem a caderneta de poupança. É, a poupança a gente até fala que ele acaba ele é um tipo é uma modalidade de investimentos. Porém, hoje é uma modalidade que pelo menos que nem dentro da XP a gente não tem, porque é uma modalidade que a gente acaba não usando. O título mais seguro hoje é o investidor brasileiro ele tem como se fosse a poupança. Sim. porém ele não é o título mais seguro O título mais seguro hoje é a LFT que é o título pós-fixado do tesouro né é o tesouro direto é o título público pós-fixado então é a LFT é o título mais seguro que existe hoje porque ele o, a garantia dele é o governo então ele você está emprestando dinheiro pro governo que é a, o máximo que a gente a gente é a segurança máxima dentro dos investimentos até porque, se o governo quebrou, tudo quebrou antes. Sim. E a poupança, é, ela se assemelha um pouco com o CDB, porque a poupança você está deixando dinheiro com a instituição financeira, com o banco. Então, o seu risco é o banco e, e não e não o governo. Então, o, o título para o federal ele acaba sendo o mais seguro. Então, para a pessoa mais conservadora possível, é a LFT. Porque é o, é o título que vai render pós-fixado, vai acompanhar a taxa de, básica de juros, que é a Selic, e, e o menor risco possível, que é o risco do governo. Né? Hoje, a, a, a maioria da, da população ela, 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 tem, ela tem esse. Qual o perfil que ela tem? Hoje, a maioria é, é conservadora. né? É o que a gente estava conversando um pouco antes de entrar aqui. É, de, um, de uns anos para cá, mudou um pouco. Devido à queda da, da taxa de juros, né? há, um ano, há um ano atrás a taxa Selic estava próximo da casa dos 2, 3% ao ano. Com isso, os investimentos de renda fixa, como o Tesouro, como eu falei, ele, ele é um título pós-fixado, que ele acompanha a taxa Selic. Então, há um ano atrás ele rendia 2% ao ano. Com isso, de 2019 para cá, muita gente entrou no mercado de renda variável. É, mas ainda ainda o percentual pela população brasileira é muito pouco. É, de 2019 a, até agora, 2019 a gente tinha em torno de 500 mil investidores na Bolsa de Valores. Hoje já passa de 3 milhões. Só que perto da população brasileira, né, a gente tem 200 milhões de habitantes. Então é, é bem pouco. É, o perfil brasileiro é mais conservador. O perfil brasileiro é mais guardar o dinheiro na poupança. Sim. Né? só que a taxa Até de cultural, juros né? é, a taxa de juros ajudou um pouco a diversificar isso só que agora o juros voltou a subir então o renda fixa volta a ganhar força e as pessoas acabam continuando investindo no renda fixa né que hoje a Selic está tá, tá 11,75 ao ano com uma tendência de chegar próximo aos 13% ao ano no final do ano né Sim. agora diga uma coisa é, por exemplo o Adriel só tem esses 100 mil reais Sim. Certo, isso daqui é a economia da, da vida toda dele, ele está com 77 anos de idade e ele não pode brincar. ele Se ele perder esse 100 conto, que ele está morto. Certo? É, é perfil conservador, não tem o que fazer. Então, mas, que... é, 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 por exemplo, mesmo aplicando no perfil conservador, existe algum seguro que se eu apliquei esse dinheiro em um determinado produto, uhum. é, se esse produto, por exemplo, quebrou, tem um é, seguro desse dinheiro. Aí é igual eu tava, tava falando, né? É, o tesouro direto é o risco menor porque é o governo. Até porque o que a gente entende é que se o governo quebrar, todas as outras instituições já quebraram antes. Sim. Aí, partindo para os outros tipos de investimento, aí os, os investimentos bancários, né? Que é o CDB, LCI, LCA eles têm um, uma garantia chamada, um fundo, que é o Fundo Garantidor de Crédito. Sim. Que até 250 mil por instituição é, é garantido pelo governo. Ah, entendi. Então vamos supor, se eu tenho 250, 100 mil aplicados no CDB do Banco Bradesco e o Banco Bradesco quebrou, o governo me garante esse recurso. Entendi. Então até 250 mil por instituição e um milhão por CPF. Então eu tenho até um milhão que eu consigo garantir é, dentro desse fundo garantidor de crédito, aplicando em quatro instituições diferentes, né? Bom, outra coisa, é mito ou é fato que as pessoas, por exemplo, aplicam na bolsa é, e logo ganha muito dinheiro, isso, aquilo? É, de... porque tem gente que vende isso no YouTube da vida, no Instagram da vida. É, é que depende, depende do momento, depende da é, bolsa. A gente até fala aqui lá no escritório que não é os investimentos que vai te deixar te deixar rico. É, é a constância nos aportes. Então o, até o nosso trabalho lá no escritório funciona da seguinte forma: a, a gente, a explica gente explica aporte. É, a gente, o nosso trabalho lá é assessorar, fazer assessoria de investimentos. Sim. Porque a gente até brinca com os clientes. O nosso trabalho é te ajudar a guardar da melhor forma para que você possa focar na sua fonte de renda, que é o seu trabalho, é, a sua empresa, né? Porque é de lá que vai, que vai vir os aportes. Os aportes é a quantidade de dinheiro que você vai colocando. É isso que vai fazer a sua cesta crescer junto com a rentabilidade. Só que a rentabilidade nem sempre é, é o esperado, né? Então, ações é um mercado muito volátil. Então, a gente, o que, que a pessoa tem que entender é que o recurso que ela colocar em ações tem que ser um recurso que ela não vai utilizar. Geralmente, não pode ser 100% do capital dela, porque se precisar de alguma coisa ela e tiver um momento de baixa do mercado, ela vai precisar, tirar com, precisar resgatar o, o recurso com prejuízo. Então... É um mercado volátil, tem que entender que nem sempre você vai ganhar. Mas os maiores ganhos estão lá. Porém, é, é complicado, tem que, do que estudar está bastante. disponível aí é o um melhor investimento? Conforme o perfil de risco. Sim, conforme o perfil, conforme de, o risco. perfil de risco. É, conforme é. o perfil do cliente. É, porque na bolsa você pode pegar dentro de um mês e ganhar 50% com uma ação pode acontece mas você também pode perder 50 dentro de um mês Entendi. então é, é uma coisa que você precisa você precisa estudar muito não, não é não é fácil e, e analisar o mercado né não tem não tem muito segredo o, o papel de vocês é, é é instruir onde é melhor aplicar conforme o seu cliente ou também fazer esse acompanhamento aí de, ah, aqui estourou, aqui desceu. O nosso papel é prestar uma assessoria de investimentos. Né? A gente fala que, porque dentro do mercado tem o assessor e o consultor. A gente é assessor. É, a gente não pode dar indicação de investimentos. Ah, entendi. O, o nosso papel é entregar as, a, as informações né? da melhor forma com que o cliente tome a decisão. Dentro do nosso escritório, a gente tem um braço, que é a nossa mesa de renda variável, que aí auxilia um pouco mais de perto o cliente nessa parte de ações. Sei. É. Porém, é, também não pode. Sempre a decisão final é do cliente. O nosso papel é dar as, as informações, é, as, as melhores informações possíveis o cliente tomar a decisão. Esse é o Sim. nosso papel. E a gente também acompanha a carteira. Ah, é, eu tenho um cliente posicionado em Petrobras. Né? É, o, o presidente trocou o comando da Petrobras e isso fez com que a ação caísse 20%. Você pode ligar para o cliente e falar ó, oh, sua so, so, so posição tá assim. E só que aí a decisão sempre tem que ser do cliente, sim, sim. né? Ah, se vai comprar mais ações, se vai é. vender, sempre a decisão é do cliente. A gente não a gente não pode interferir na decisão do cliente. A gente tem que dar as informações para ele tomar a melhor decisão. Entendi. Pessoal. Aguarde e voltaremos já com esse bate-papo para você saber o que você faz com o seu dinheiro.